Olá, meus amigos internautas, tudo bem com vocês? Com nós está tudo bem, graças a Deus. Estou eu e o vovô Tunico. Olá, meus amigos, tudo bem? Nós queremos agradecer, né, vô? Em primeiro lugar, a Deus, por ter dado essa oportunidade de nós estarmos aqui, ao nosso anjo, ao nosso mentor, e a cada um de vocês que está aqui com a gente todos os dias, nos ajudando a fazer esse trabalho tão maravilhoso que é cumprir a nossa missão. Nós agradecemos a cada um de vocês em nome de Jesus. E eu peço muito para vocês, não deixem de dar o like, não deixem de compartilhar, não deixem de estar indicando para outras pessoas, né, que gostem do nosso trabalho também. E quero falar para vocês, semana que vem vai ter novidade no canal do Vovô Tunico Aventuras, 5 horas da tarde, se Deus quiser e Ele quer, né? E nós estamos aqui, viemos fazer uma investigação, nós estávamos vindo de outra investigação e eu passei aqui e vi a necessidade de fazer uma investigação aqui. Então, nós está meio tarde, né? Já está escurecendo, mas nós vamos usar lanterna, jazinha, para a gente estar fazendo, né, Vovô? É, isso mesmo. Então, como vocês podem ver, né? Tem algum recado? Tem, pessoal. Todo dia, 5 horas da tarde, vovô Tunico Aventuras. Sobrenatural. Sobrenatural. E dá aquele like. Quem não foi inscrito lá, se inscreva lá, pessoal. Dá aquele like. Né? E 12h55 é Jaques Aventureira, todos os dias, pessoal. Então vamos lá, né? Então é isso, meus irmãos. Gratidão e vamos continuar orando, né? Oração é tudo em nossa vida. E gratidão a cada irmãozinho que está aqui com a gente, aqui do Brasil, de fora. Não importa onde você esteja, o importante é estar junto com a gente, unido na fé e na oração. Bora lá? Nós estávamos passando aqui é um lugar que eu conheço, e eu senti a necessidade, eu senti o chamado de vir aqui fazer essa investigação. A gente não sabe se aconteceu alguma coisa, se tem... Por que que tem um espírito aqui precisando de ajuda, né? A gente também não sabe. Mas se fomos chamados, se apareceu, se eu recebi a mensagem, nós vamos fazer. E eu vi lá, na hora que eu cheguei aqui, ó, eu vi um homem entrando ali e também vi uma figura de uma mulher. É, entrando dentro daquela rocha. Sim, lá, parece que tem uma caverna lá, né? Eu não sei o que que é. Vou subir aqui para ver. Vou passar a luz aqui. Sabe, vou ter medo de cobra. Cuidado, olha onde pisa, olha pro chão. Ultimamente estou ficando com medo de cobra também, porque ela se esconde. E olha aqui, ó. Olha o sinal que tem. Olha. O sinal do K2 está batendo, está forte mesmo. Aí, aqui pessoal. Onde eu vi subindo lá dentro, entrando lá naquela caverna. Estou vendo um buraco lá mesmo. Dentro. Um buraco ali. Cuidado aí. Pode sair alguém. Algum bicho do mato pode sair dentro dessa caverna aqui, né? Olha a caverna. Olha assim. Como é que você está, né? Opa, estou quase caindo, cuidado. Olha lá dentro. Hein? Nossa, a caverna grande lá dentro. Cuidado. Olha lá. Tem até olhar, ver se não tem. Ela some lá para dentro. Muito. Olha a altura que nós estamos aqui, ó. Muito funda. O que será, hein? Por que será que se esconde aqui olha esse espírito? Olha que altura que nós está aqui. Aqui tem um espírito que se esconde aqui, ó. Nós vamos fazer a investigação, mas vamos fazer aqui embaixo. Nós vamos ligar o espírito de volta aqui, não está perigoso. Olha lá, vô, tu tá vendo? Estou vendo um negócio vermelho lá. Mas é o maior susto. Ui, cuidado aí. Um negócio vermelho lá em cima da árvore. Cuidado. Olha aí. Correu um negócio lá dentro. Será que era aqui? Escuta o barulho lá. Escuta o barulho lá dentro. Nossa.
Será que é isso? Cuidado onde pisa aí. E vai dar. Opa! Nossa! Deu até arrepio. Deu um susto ali. Tô vendo. Nós vamos ligar os aparelhos para fazermos contato. Você que não é inscrito no canal, se inscreve. Venha fazer parte da nossa família. Peço licença para fazer essa investigação. Estou aqui com todo o meu amor, com todo o meu carinho, com todo o meu respeito. Peço ao Espírito que tocou no K2 para que se manifeste. Peço a presença do Espírito. Sou eu? Estou aqui. Então, quantos espíritos temos aqui? Um casal? Um homem e uma mulher? Vocês podiam falar o nome de vocês? Ayrton? Dina. Como? Dina. Ayrton e Dina? É isso? Vocês eram um casal casado? Só são amigos? O que é que vocês são? Marido e mulher. Como? Namorados? O que é que aconteceu com vocês? Que vocês estão aqui precisando... É, vocês foram... Tiraram a vida de vocês dois? Foi? Vocês estavam do quê? De moto? E aonde foi que aconteceu isso? Aqui perto? E... Por que que aconteceu isso com vocês dois? Você tinha saído da cadeia, tinha pouco tempo. Edna, ele que tinha saído da cadeia. Vocês começaram a namorar lá? É para mim ter cuidado até com o que eu falo? Cuidado, Isaac, você pode correr risco. Não fala mais nada. O que, que não é para mim falar? Quem tirou a vida de vocês? Como? Muita gente conhece, mas não tem coragem de denunciar. Muita obsessora aqui. Eles foram atrás de vocês, é isso? Nossa, me deu até medo agora. Você está falando que é para mim ir embora? Mas eu gostaria muito de ajudar vocês. Eu gostaria muito de ajudar vocês. Você gostaria que... Eles estão mandando eu ir embora, gente. É a morte de vocês. Uma pessoa perigosa. Escutei um barulho lá em cima da pedra. Escutei um barulho agora. Deve ser dentro da caverna. Lá. Deve ser. Nossa.
Ela está falando que todo mundo sabe quem foi e não tem coragem de denunciar. Você tinha envolvimento com coisas erradas? Continuava tendo? Ah, era disputa. Já que não fala. Tá. Nossa, que difícil que tá para fazer essa investigação. Vocês tinham filhos? Fala mais da vida de vocês. Vocês estão com tanto medo que não querem nem falar. Vocês tiveram filhos? Não? Fazia, vocês namoravam, moravam junto, tinha bastante tempo, assim? Vocês se conheceram antes dele ir preso. É isso? Nossa, eu tô sentindo tanta dor nas costas. Ah, vocês tinham ido para uma igreja? Ah, só vocês não podiam mais sair da igreja, é isso? Aí você saiu da igreja. Foi? E se envolveu de novo com coisas erradas? Foi? Aí eles vieram atrás de vocês. Vocês estavam de moto e eles? Estavam também. Nossa, tô... Tá escutando, vô? Tô escutando um barulho de corrente. É eu? Ali dentro da caverna. Nós estamos aqui embaixo do muro, né? E a caverna é ali em cima. Ele disse que é ele. É? Por que é que você tá fazendo isso com a gente? A gente só quer te ajudar. Escuta o barulho de corrente lá dentro da caverna. Sim, tá. Correndo. Eu vi um vulto aí, preto, você viu? Muito preto. Eu vi um vulto preto agora. Você olha o barulho lá em cima, lá em cima da caverna. Olha lá. Gente. Nossa. Olha lá. Gente, se algum trem saiu de dentro da caverna lá. Negócio. Vamos terminar logo? Deixa eu olhar lá em cima. Vamos terminar logo? Olha, já sumiu. Parece um homem tudo tá de cheio, preto. O mentor chegou. Graças a Deus, o mentor tinha me deixado sozinha. Eu tava já com medo. Afastou, mentor? Afastou? O nosso anjo também? Gente, eu vi algo saindo lá dentro da caverna, tudo de preto. Eu também vi passando aqui, eu vi ali de cima também. Agora o mentor afastou. Escuta, olha o barulho de corrente lá. Lá dentro da caverna, lá em cima. É só barulho. Nós já podemos encaminhar, mentor? Já podemos encaminhar, o mentor já afastou. Mas, graças a Deus. Nós queremos ajudar vocês, então. Queremos encaminhar vocês para a luz. É, não podemos descobrir muita coisa, né? Não podemos falar muito. Né, mentor? Não podemos falar muito. Escutando um barulho ali. É, mas já foi. Já foi. Vocês aceitam ser encaminhado? Sim? Que bom, ela aceitou ser encaminhada. Então nós vamos fazer uma oração. Vocês vão para a luz, vão com Deus, vão em paz. E nós vamos orar por vocês. Vamos orar, vamos encaminhar nossos irmãos, né? Nossos irmãos, para que eles encontrem a paz, para que eles encontrem a luz.
Foi muito difícil fazer essa investigação. Peço desculpa para vocês, mas isso acontece em lugares perigosos igual esse. Mas graças a Deus já está tudo sob controle e vamos orar por todas as pessoas que estão precisando, nós daqui, vocês da casa de vocês, todos juntos, aí formamos uma grande corrente de oração, oramos. Neste ambiente descendo sobre nós, vibrando em nossa mente. Assim em prece, minha alma cresce aos olhos.